Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Gabriel. E bom galera, dessa vez vocês vêm pro canal o episódio aqui, número 4 da nossa série Cirurgia Craft. Bom galera, nesse episódio aqui a gente vai estar realizando a cirurgia na filha da Alex, que se chama Alexandra. Vamos ler o que aconteceu com ela. Alexandra estava andando a cavalo com seu irmão até que ela caiu do cavalo e levou uma pancada forte na cabeça. Vamos pegar os materiais aqui que a gente vai estar precisando aí para fazer a cirurgia. E vamos embora aqui, né? Bom, pelo que eu tô vendo aqui, a gente só vai ter que fazer cirurgia aqui nela mesmo. Bom, aqui tem essa alavanca, né? Parabéns. Não sei por que é essa alavanca aqui não. Vou estar pegando ela aqui. Vamos estar fazendo a cirurgia aqui agora, né? Tá removendo aqui sangue. Aí depois a gente conserta aqui a cabeça. Vambora aqui. Vixe, acabei quebrando outras coisas aqui que não precisava. Subi aqui rapidinho, né? Vamos dar uma olhada aqui que a gente vai ter que fazer agora. É, parece que é só isso. Por que serve essas argila vermelha, hein? Não sei, velho. Não sei pra que serve, não. Vamos ler aqui. Sei não, galera. Não sei pra que serve, não. Mas pelo visto aqui a gente já terminou. Então, terminamos aqui, né? Vamos tá guardando esses materiais aqui. Galera, no próximo episódio aí, eu não vou tá falando em quem eu vou tá fazendo a cirurgia, beleza? Vai ser uma surpresa aí. Vou tá falando pra vocês aí só no episódio que vem. Não vou tá falando por enquanto, só que eu vou dar uma dica, galera. É em um youtuber de Minecraft. Vai ser em um youtuber de Minecraft, em algum deles. Pode ser o Resident Evil, pode ser o Peck, pode ser o Mike, pode ser o Authentic Games, pode ser o Luiz, pode ser o Casio. Tem vários youtubers aí de Minecraft, pode ser qualquer um deles aí. Eu vou tá falando só no próximo episódio. Bom, galera, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse episódio. Vocês gostaram aí, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal aí que ainda não for inscrito. Vamos tentar chegar a 10 likes aí pelo menos, pra eu estar postando o episódio número 5. Então é isso aí, galera. Até o próximo episódio aí. Valeu, falou e tchau!